acompanhar o SESI Franca Basquete, que amanhã entra em quadra às 6 horas, 6 da tarde, tem SESI Franca Basquete contra a equipe do Rio Claro. A gente vê imagens aí do jogo do Campeonato Paulista realizado esse ano, dia 8 de agosto. O jogo foi realizado em Rio Claro. O SESI Franca Basquete venceu o primeiro jogo aí na fase de classificação, portanto, segundo jogo do Campeonato Paulista, por 85-60. O jogo começou equilibrado, depois o SESI deslanchou aí. E a gente vai ter, portanto, esse jogão